Opa! Olha o Ronaldinho Gaúcho! Teu nome? Wesley. Safadão ou safadinho? Olha a voz do homem. Teu nome? Wesley. Olha pra frente, Wesley. Wesley, tu vai ser minha campanha, tá bom? Tu não vai se mexer, não vai fazer nada. Só vai ficar aqui parado olhando pra frente. Tu é a campanha. Eu vou ver como é que usa a campanha. Escuta aí, olhando pra frente. Como é que eu faço lá na campanha que é o Wesley? Você vai chegar lá e tacar o dedo no buraco. Tá vendo aquela mão ali? Seguro de vida. Wesley, esse cinco é pequeno demais pra nós dois. Não pode não, Wesley. Mostra o dedo. Olha, olá, pedida dada. Wesley, fica tranquilo, é sério, normal. Tranquilo, olha pra frente, respira. Beleza. O que os olhos não vê, o coração não sente. Não, fica tranquilo. No 3 eu vou enfeitar todo arrepiado. Ele arrepiou mesmo. Fica tranquilo. No 3 eu vou empurrar a dedada. 1, 2, 3, é! Tira a mão, mas. Eu vou empurrar o dedo, a gente vai fazer assim, ó. Beleza? Pronto? Vou empurrar o dedo. Pode empurrar? É da orelha, mano. No buraco da orelha. Pronto? 1, 2, 3, vai, Wesley!